Débora Barroso, filha da apóstola Denise, do Ministério Chamar, está nos traduzindo. Realmente eu desejo que Deus use vocês de uma forma muito poderosa. Vamos recebê-lo com aplauso ao Senhor Jesus nessa noite. Amém, amém. 20 ou 30 minutos. Okay. It's an honor to be here tonight. É uma honra estar aqui esta noite. And I'm excited at what God's going to do right here. E eu estou animado pelo que Deus vai fazer aqui hoje. But if I could ask for one favor, can you lower these lights? Se vocês podem diminuir. I'm getting a tan up here. Ele está ficando bronzeado. Right. Thank you, thank you. Obrigada. Let's pray, and we're going to get right into the Word, and we're going to have a time of prayer. Vamos orar e nós iremos logo após começar a ministração. Father God, I thank you for this night. Deus, eu te agradeço por esta noite. I thank you for everyone that is here. Eu te agradeço por todos que estão aqui. And I pray that you start to break the ground in everyone's heart. E eu peço para que você comece a quebrar as barreiras no corações de todos que aqui estão. So that they can receive your word. Para que eles possam receber a sua palavra. And you can show them that there is a new kingdom mentality. E que tu possas mostrá-los que existe uma nova mentalidade do reino. That you are wanting to impart into them. Que você está querendo fazer com que eles recebam nesta noite. And in Jesus' name we all pray, amen. E é no nome de Jesus que nós oramos. Amém. Amém. So tonight we're talking about a message. E então nesta noite nós estamos falando sobre uma mensagem called the kingdom mentality. Que se chama a mentalidade do reino. And God is wanting to do something new in your life. E Deus quer fazer algo novo na sua vida. Many times when he does something new, muitas vezes quando ele faz algo novo, it doesn't look like what we are expecting. Não parece com o que nós estamos esperando. When Jesus came onto the earth, quando Jesus veio à terra, they weren't expecting a baby to be born. Eles não estavam esperando que um bebê nascesse. They were expecting a king to take over. Eles estavam esperando que um rei assumisse. But he came as humble as a child. He came as humble as a child. Mas ele veio como uma criança. And tonight God is wanting to do something different in your life. E hoje Deus quer fazer algo diferente na sua vida. So I want to talk about two scriptures real quick. Então eu quero falar sobre duas escrituras. Because God is wanting to impart a new mentality in your life. Porque Deus quer fazer com que você tenha uma nova mentalidade nesta noite. In the book of Romans chapter 12. No livro de Romanos capítulo 12. Verses 1 and 2, this is what it says, and I'll paraphrase. 1 e 2 é isso que fala. And it says, present your bodies as a living sacrifice. E diz, apresentem as suas vidas como um sacrifício vivo. And then it says in verse 2, don't copy the ways of this world. E aí ele diz no verso 2, não copiem as atitudes desse mundo. But be transformed by renewing your mind. Mas sejam transformados pela renovação da sua mente. Then you'll know how good and pleasing his will is. E aí você saberá o quão boa e agradável é a sua vontade. Tonight as I was walking around praying, hoje à noite, enquanto eu estava andando e orando, the Lord was speaking heavily to me. O Senhor estava falando comigo. And one thing he was speaking for this night is this. E uma coisa que ele estava falando para esta noite é isso. That just like our fathers in the wilderness in the book of Exodus, just like our fathers in the wilderness in the book of Exodus, our fathers in the book of Exodus that were walking in the wilderness. E assim como o nosso pai que no livro de Êxodos, God gave them a promise. Deus deu-lhe uma promessa. To go into a new land. Para entrar em uma nova terra. But as they were going through the journey of life, mas enquanto eles estavam andando pela jornada da vida, because of the hardships they were experiencing, because of the hard times they were experiencing, por causa dos tempos difíceis que eles estavam experimentando, they did not receive the promise. Eles não receberam a promessa. Because they had unbelief in their heart. Porque eles descreram em seus corações. And what God is trying to impart into us tonight, e o que Deus quer que nós
entendamos nesta noite is that a kingdom mentality can't have any unbelief. é que a mentalidade do reino, ela não pode estar naqueles que não creem. And some of us, as we were here worshiping earlier, Alguns de nós estávamos aqui adorando antes da ministração. there were few people actually worshiping God, Existiam algumas pessoas realmente adorando a Deus. and a lot of people looking at what God was doing. E muitos somente olhando o que Deus estava fazendo. And God wants to change that by the end of this night. E Deus quer mudar isso até o fim desta noite. Because I know you didn't come here on a Friday night Porque eu sei que vocês não vieram aqui numa sexta-noite to observe people worship para observar as pessoas adorarem and to hear some Dominican preach. e ver um dominicano pregando. You came to be changed. Você veio para ser You transformado. came to be transformed. Você veio para ser mudado. You came to leave differently than what you came in. Você veio para ser transformado em algo diferente do que você é. And if you don't change when you leave this place tonight, Se você não mudar quando você deixar este lugar esta noite, you wasted your time. você perdeu o seu tempo. And God does not want you to waste your time. Deus não quer que você perca o seu tempo. When we're worshiping up here, Enquanto nós estávamos adorando, it is not like a sporting event não era como um evento esportivo, where we see a few players playing the game. Onde nós vimos algumas pessoas jogando o jogo And everyone else cheering them on. e as outras pessoas torcendo por ele. That is not how the kingdom of God works. Isso não é como o reino de Deus é. We are all active participants in his kingdom. Nós somos todos participantes no seu reino. And unlike what happened in the book of Exodus, E diferente do que estava acontecendo no livro de Êxodo, God wants you to believe in his promise Deus quer que você acredite na sua promessa, that you're going into a new land in your life. que você estará entrando em uma nova terra na sua vida. He wants to transform you during the journey Ele quer te transformar durante a jornada and help you see things from a heavenly perspective. e te ajudar a ver as coisas numa perspectiva dos céus. And then another thing the Lord spoke was this, E tem outra coisa que Deus falou, is that a lot of us are like living bones right now. é que nós às vezes somos ossos viventes. And what we see this in the book of Ezekiel 37. E nós vemos isso no livro de Ezequiel 37. And Ezekiel had a vision from the Lord. Ezequiel teve uma visão de Deus. It actually says he was taken up in the spirit. E essa visão mostrava que ele tinha sido levado em seu espírito. And God showed him an army of dead bones. E Deus lhe mostrou um exército de ossos. And he said, prophesy to these bones, E son ele of disse, man. profetize sobre esses ossos. And he told Ezekiel to prophesy life over the bones. E ele disse para que Ezequiel profetizasse vida sobre os ossos. And tonight, many of us walked in here E hoje à noite, muitos desses ossos entraram aqui like dry bones. como ossos secos. And I know this isn't a message you're excited to hear. E eu sei que essa não é uma mensagem que você está animado para ouvir. But sometimes the best messages for your life Mas às vezes as melhores mensagens para sua vida are the ones that have a deep surgery within you. São aquelas que necessitam de uma cirurgia dentro de você. And God wants to take out an old mentality E Deus quer retirar a mentalidade velha that always had doubt, de que a mentalidade de que você sempre tinha dúvidas, that always had guilt, que sempre tinha culpa, that always had shame. que sempre tinha vergonha. And he wants to put a new kingdom E mentality Ele quer fazer com que você tenha uma where nova there is mentalidade full de of fé. faith, Uma mentalidade cheia de fé, full of hope, cheia de esperança, full of grace, cheia de graça, full of belief, cheia de fé. knowing that the God who called you E que você saiba que o Deus que te chamou will finish the good work in you. vai terminar o bom trabalho em você. And God wants to shift that tonight. God wants to change that tonight in your lives. E Deus quer mudar isso hoje na sua vida. My prayer for you is that you leave differently, A minha oração é para que vocês saiam daqui diferente. because we're not here just to receive God's power Porque nós não estamos aqui só para receber o poder de Deus and keep it in these walls. e para
fazer com que ele fique dentro dessas paredes. The power we receive here O poder que nós recebemos aqui is to change Maceió out there. é para mudar Maceió. But do you believe? Mas você acredita? Look at your neighbor and ask them, do you believe? Olhe para a pessoa que está ao seu lado e pergunte: você acredita? And you may be looking at each other, even doubting, saying, I don't know, do I? Mas você pode estar olhando para a pessoa que está do seu lado e duvidando, se perguntando: será que eu acredito? But this is what I learned about the presence of God. Mas uma coisa eu aprendi sobre a presença de Deus Is that when you get at the feet of Jesus, é que quando você chega aos pés de Deus, everything changes. tudo muda. His presence, A sua His presença, love, o seu amor, His kindness, a sua graça, the hope that He imparts into us. a esperança que Ele nos dá It changes everything about us. e muda tudo. And God wants to change you tonight. Deus quer mudar isso nessa noite. This is not just a conference to have good looks. Isso não é somente uma conferência que tem boa aparência And to just have lights flashing around. e para ter luzes e flashes ao seu redor. All of that is used to draw you into God's presence. Tudo isso é para te levar até a presença de Deus. So that you understand that if you had no lights Para que você entenda que se você não tinha luz and you had no smoke e você não tinha o fogo de Deus and you had nobody leading you in worship, e você não tinha ninguém liderando você no louvor, and that it was just you and Him alone in the room, é que você e ele sozinhos num quarto, that you would still be able to worship Him você continuará adorando a Ele, because He's the King of Kings porque Ele é o Rei dos Reis and He's the Lord of Lords, e Ele é o Senhor dos Senhores and He deserves our worship, young e people. ele merece a nossa adoração. So I want you to understand this before we get into a time of prayer. Então eu quero que você entenda isso antes de nós orarmos. To not have unbelief in your heart A não ter descrença no seu coração and let God renew your mind e deixar Deus renovar a sua mente by seeing Jesus every day, ao ver Jesus todos os dias, by reading His Word, ao ler a sua palavra, by getting a passion for His name. ao ter paixão pelo seu nome. And God wants to change that in you. E Deus quer mudar isso em você. That is the main message for you tonight. Esse é o propósito dele nesta noite. Is that you came in one way, but you're going to lead differently. Que você veio de um jeito, mas que você saia de outro jeito. That's what it means when God says, Isso é o que significa quando Jesus diz: present your body as a living sacrifice. apresente o seu corpo como um sacrifício vivo. Because after we've been crucified with Jesus, Porque depois que nós fomos crucificados com Jesus, what we have left to give Him is our flesh. What we have left to give Him is our flesh. o que nós temos o que sobra para que nós demos a Ele é o nosso corpo. And it's important how you live on this earth. E é importante a forma como você vive aqui nesta noite. People need to see Jesus inside of you. As pessoas precisam ver Jesus dentro de você. People need to hear you speaking about Jesus. As pessoas precisam ouvir você falando de Jesus. People need to see you showing the grace of Jesus. As pessoas precisam ver você mostrando a graça de Deus. People need to see you showing the love of Jesus. As pessoas precisam ver você mostrando o amor de Jesus. Maceió is not going to change by having one huge church. Maceió não vai mudar por ter uma igreja grande. Maceió will change when the church changes the culture. Maceió vai mudar quando a igreja mudar a cultura. And you are inside of this culture. E você está dentro dessa cultura. But you don't have to be of this culture. Mas você não precisa ser dessa cultura. So everybody bow your heads and close your eyes. Então eu peço para que vocês abaixem suas cabeças e fechem seus olhos. I pray right now that in Jesus' name, Eu oro nesta hora que no nome de Jesus, everything that you thought of God before tudo que você pensou sobre Deus antes starts to fall away. comece a cair. Because some of the things we believe of Him Porque algumas das coisas que nós acreditamos sobre Ele are false. são falsas. And that's why God wants to change our mindset. E Deus quer mudar isso. Because God doesn't,
Because most of us think God is angry at us, Porque muitos de nós pensamos que Deus está zangado conosco, or He only loves us when we come to a conference like this, ou que Ele só nos ama quando nós estamos numa conferência como essa, or when we give Him our tithes and offerings. ou quando nós nos damos mais ofertas. Our whole mindset is wrong about all that. Our mindset is wrong about all that. As nossas mentes estão erradas sobre isso. He wants to change you Ele quer te mudar because He loves you. porque Ele te ama. If He was still angry at you, Se Ele ainda estivesse zangado com você, He would have never sent His Son to die for you. Ele nunca teria mandado seu filho. Jesus para morrer. died for your sins, Jesus morreu pelos seus pecados, to forgive your sins. para perdoar os seus And He pecados. was raised on the third day E Ele ressuscitou no terceiro dia to give us a hope for eternal life. para nos dar a esperança de uma vida And eterna. everyone who believes in Him E todos que acreditam nele will be saved. serão salvos. I'm no dummy to think this. I'm not dumb to think this. Eu não sou idiota por pensar nisso. Assim. Just because you're here doesn't mean you're a Christian. Só porque você está aqui não quer dizer que você é um cristão. We can come to many Christian events and still go to hell. Muitos cristãos ainda vão para o inferno. But God wants to change that in you again tonight. Mas Deus quer mudar isso em você nesta noite. Because there's some people that really need to give their lives over to God. Porque existem algumas pessoas que ainda precisam entregar as suas vidas a Deus. But there's many others who need to get refreshed. Mas existem muitos outros que precisam ser renovados. They need to get renewed. Eles precisam ser renovados. They need to leave transformed. Eles precisam sair daqui transformados. And you need to experience His power. E você precisa experimentar o seu poder. So right now where you're seated, Então, aí onde você está sentado, if you're saying, I need transformation in my life, se você está pensando que você precisa de transformação na sua vida, I desire a kingdom mentality. que você deseja a mentalidade do reino, Myself, Pastor Fred, and the leaders want to pray for you. eu, o pastor Fred e os líderes vamos orar por você. If that's you, without any shame, I want you to come to the front. Sem vergonha, eu quero que você venha aqui à frente. Go ahead and start coming to the front while the worship team is getting ready. Venham para frente, venham para frente. We want to pray for you. Nós queremos orar por você. We want to see mindsets shifted and changed. We want to see mindsets shifted and changed. Nós queremos ver mentes transformadas. God doesn't just want you to be a spectator of what's happening up here. Deus não quer que você seja somente um espectador do que está acontecendo aqui. He wants to activate you to move His kingdom out. Ele quer ativar você para levar o seu reino lá para fora. So as they're leading us in worship this evening, Então, enquanto nós estivermos adorando nesta noite, go ahead and start raising your hands where you're at. levante as suas mãos onde você está And repeat this after me. e repitam isso depois de mim. Jesus, I receive a new mindset. Jesus, I receive a new mindset. Jesus, eu recebo uma transformação na minha mente. Jesus, I will believe in your word. Jesus, eu vou acreditar na sua palavra. Jesus, I will not doubt. Jesus, eu não vou duvidar. I want more of you. Eu quero mais de você. Say it again. I want more of you. Diga isso mais uma vez. Eu quero mais de você. I want your power. Eu quero seu poder. I want your presence. Eu quero a sua presença. And God, I want you to give me the courage E Deus, eu quero que você me dê a coragem to share it with my friends, para compartilhar com os meus amigos, to share it anywhere I go, para compartilhar isso em qualquer lugar que eu vá, because I know you're coming back. porque eu sei que você está voltando. Now, as you're worshiping God right now, Enquanto você está adorando a Deus agora, I want you to keep your hands raised eu quero que você continue com as suas mãos levantadas, as a sign of surrender. como um sinal de redenção. And we're going to come around and pray for you. E nós vamos orar por você. And we know that God is going to change you tonight. E nós sabemos que Deus vai mudar você nesta Because noite. in Jesus' name there's power. Porque no nome de Jesus há poder. In Jesus' name there's hope. No nome de Jesus há esperança. In Jesus' name
every chain is broken. No nome de Jesus, todas as cadeias são quebradas. Continue to worship. Continue a adorá-lo. Pastor aqui, eu gostaria que viesse aqui na frente aqui. Nós vamos orar pelos irmãos que estão aqui hoje. O Damian está descendo, enquanto o Nick Billman está ministrando. Eu gostaria realmente que os pastores me ajudassem aqui. Apóstola Denise, por favor. Pastor Álvaro, nos ajudem aqui na ministração. Damian, let's go. Pastora Nicole, por favor. Pastor Ivan, pastora Tânia, nós vamos orar por você aqui hoje, realmente para que esse reino de Deus seja ativado sobre sua vida, essa visão do reino de Deus seja ativado sobre sua vida. Eu vou pedir para nossa equipe de liderança, Magno, Axa, Cacá, Thaís, também me ajudarem aqui em oração. As nossas intercessoras também, irmã Maria, as irmãs, passem por aqui, a gente vai começar a orar por você. A Rachel também, a Rachel, bispa, orar. Está sendo gerado um novo tempo nesse lugar. Jesus, se algum pastor precisar de óleo, tem aqui. Não sei o que fazer sem você, Jesus. Tu és meu amigo fiel. Tu és meu amigo fiel. Eu preciso de ti, Jesus. Não sei o que fazer sem você, Jesus. Tu és meu amigo. Se os líderes e pastores precisarem de óleo, podem pegar óleo aqui na frente, aqui no meio do altar. Tu és meu amigo fiel. Deixa o reino vir, Senhor. Deixa o reino vir. Eu preciso de ti, Jesus. Não sei o que fazer sem você, Jesus. Tu és meu amigo fiel. Tu és meu amigo fiel. Eu preciso de ti, Seja cheio do Senhor. Jesus. Não sei o que fazer sem você, Jesus.